Fazendo planos pra depois. Mas algo deu errado. Ainda não caiu a ficha pra mim. Ainda não me toquei. Se aquele beijo era mesmo o fim. Até agora não sei se você vai me procurar ou me tirou da cabeça. Será que eu devo esperar? Ou é melhor que eu esqueça? Eu confesso, sem você do meu lado já não vejo saída. Não sei porque me sinto preso ao passado, na dor da despedida. Aonde você foi parar? Aonde a vida te levou? Quando você vai voltar pra ser de novo meu amor? Se continua em sua lembrança, quase nada mudou. Se ainda resta alguma esperança, me fala, por favor. Se você vai me procurar, ou me tirou da cabeça. Será que eu devo esperar? Ou é melhor que eu esqueça? Eu confesso, sem você do meu lado já não vejo saída. Não sei porque me sinto preso ao passado, pra toda despedida. Aonde você foi parar? Pra onde a vida te levou? Quando você vai voltar pra ser de novo meu amor? Se continua em sua lembrança, quase nada mudou. Se ainda resta alguma esperança, me fala, por favor. Boa tarde, boa noite, bom dia, meus queridos amigos. Venho aqui no final do vídeo para agradecer você por ter assistido o vídeo até aqui. Para pedir também para você deixar o gostei aqui embaixo se você gostar do vídeo. Queria pedir também para você não se esquecer de se inscrever no canal e assistir esse vídeo aqui também, que tá incrível. Então é isso. Muito obrigado por ter assistido até aqui e até o próximo vídeo.